Bem, eu fiz um vídeo há 4 meses atrás, foi antes de tudo isso, coronavírus, foi 5 meses antes de coronavírus, antes de tudo, sobre congressos online, o congresso à distância. E o tema do vídeo foi fim dos congressos médicos, né? Óbvio que foi um nome meio chamativo assim, mas eu queria falar mesmo que o mundo está mudando, né? E nesse vídeo, eu vou deixar até o link aqui embaixo para vocês verem. Muita coisa que a gente está vendo antes do coronavírus, óbvio que eu não imaginava que ia acontecer isso e tal. Eu olhei muito o aspecto do tempo, da distância, né? De mudança de país, que eu estava mostrando que estava tendo um desaquecimento dos congressos médicos, menos gente estava indo cada vez mais, a gente estava usando ferramenta online. Nesse contexto da pandemia, sem dúvida, é uma coisa que vai ter um impacto pesado no congresso, nos congressos médicos. Não que não vai voltar a ter congresso, pelo contrário, até elogiei, falo da importância dos congressos e tal, mas cada vez a gente vai ver pessoas como eu, que não gostam tanto de viajar, não gostam de ficar horas no avião, não gostam de ficar indo para outro país para se atualizar e voltar. Eu prefiro utilizar os meios online, né? Essas pessoas cada vez mais vão ter oportunidade, né? A WNSNS faz isso. São até vendidos as aulas, você pode assistir, mesmo que você pague, sai 10, 15 vezes mais barato do que você viajar para o país para assistir uma aula, o tempo de deslocamento, né? Jet lag, tanta coisa que muda a sua vida, os pacientes você tem que deixar. Então eu acho que essa pandemia vai acelerar muito os congressos online e as ferramentas, né? Não é à toa que a gente está vendo live o tempo inteiro, está todo mundo fazendo tudo aqui no meio digital, porque muitas mudanças da pandemia vieram e depois a gente vai voltar a nova normalidade, né? E não vai ter grande mudança, né? Eu, como neurocirurgião, não tenho como ficar atendendo por telemedicina para sem examinar um paciente, sem um cara a cara, dizer se ele vai operar ou não o tumor. Isso, dificilmente. Eu consigo imaginar um cardiologista no acompanhamento do segmento dele, eu consigo me imaginar no acompanhamento do paciente meu que operou, que exame tá bom, eu usar essas ferramentas. Como eu já utilizava, né? O WhatsApp é possível você utilizar, já era regulamentado antes. Mas algumas coisas, mudanças serão radicais, né? Congresso é uma delas, né? A depender do tempo, óbvio que vai ter vacina, vai ter tudo isso, mas muitas pessoas que gostaram e utilizaram dessas ferramentas online, virtual, né? Com debate de casos, com discussão de casos, vão perceber que é mais simples, mais fácil, mais barato, otimiza seu tempo você continuar utilizando elas, tá bom? Então, para mim, nessa reflexão de quarentena, né? Uma das grandes mudanças que vai acontecer para a gente no meio médico vai ser utilização de ferramentas online para debates, para congressos. Isso, sem dúvida nenhuma, veio para ficar. E a gente está notando, sociedades estão fazendo isso cada vez mais, lives, debates, e eu acho que mundialmente isso vai acontecer cada vez mais. Espero que tenha ajudado. Obrigado.